intoxicated the world with hate. As goose stepped us into misery and bloodshed. We have developed speed, but we have shut ourselves in. Machinery that gives abundance has left us in want. Our knowledge has made us cynical, our cleverness hard and unkind. We think too much, feel too little. More than machinery, we need humanity. More than cleverness, we need kindness and gentleness. Without these qualities, life will be violent, and all will be lost. Soldiers, don't give yourselves to brutes. Men who despise you, enslave you, who regiment your lives, tell you what to do, what to think, and what to feel, who drill you, diet you, treat you like cattle, use you as cannon fodder. Don't give yourselves to these unnatural men, machine men with machine minds and machine hearts. You are not machines. You are not cattle. You are men. In the 17th chapter of St. Luke it is written, the kingdom of God is within man, not one man nor a group of men, but in all men, in you. You, the people, have the power to create machines, the power to create happiness. You, the people, have the power. Traduzir mesmo uma palavra liberdade, algo que te abre a mente. Acho que todo mundo que está praticando esse esporte, ele tá ali para aprender, ele tá buscando uma liberdade ali, sabe? Tipo uma parada que vai te conectar com outras pessoas, você vai conhecer outros lugares, você vai estar se divertindo, que vai dar um caminho para sua vida, assim, tá ligado? Acho que é isso que todo mundo que faz o patins street tá buscando, independente de qual lugar que esteja, assim, no Brasil, aonde você patina. Isso é o lado do patins street mais forte, assim, é a cultura, né? O patins street é essa cultura. Nós tínhamos um mini ramp próximo de casa, que foi ali onde tudo começou. Inclusive foi onde eu conheci o Tom Neves. Foi lá que eu vi, tipo, os caras, primeiro drop dos caras, né, descendo a rampa, encaixando, mandando manobra. E pra mim foi uma coisa assim que abriu minha mente, abriu minha cabeça e tipo, uou, eu consigo fazer isso também. E, cara, foi um lance de, tipo, meu, se apaixonar mesmo por esporte ali, porque eu vi que além da brincadeira, que era de curtir tudo, era uma parada muito desafio, assim, de fazer aquelas manobras e tal. Muitos de nós começamos ali, entendeu? Uns partiu dali pro profissional, outros andam até hoje por prazer, né, por lazer, assim. Então, o Jardim São Paulo foi uma pista que era a raiz, assim, de muita gente que eu comecei a andar junto, assim, foi a raiz. Era um mini ramp pequeno, entendeu? De pequeno porte. Mas pra gente na época era a pista mais top que a gente tinha disponível ali. Essa fase assim, eu tenho muitas lembranças legais mesmo, porque cada pessoa que você conhecia te abriu uma porta diferente. O Pere chegava da rua, catando aquelas quinas, aquelas muretas lá no street. O Pere sempre foi muito streeterão, entendeu? Ele dava um rolê com a gente, só que dava um rolê mais nas quinas, um rolê mais nos corrimão, tipo, não era um rolê tanto de pista que nem a gente estava acostumado a andar, assim. E eu me dedicava muito ni street puro mesmo, né? Ni praças, ni rua. Eu sempre vi ele andando e isso meio que me chamava a atenção, assim, né? Tipo, ter um rolê mais rua mesmo, assim. Falei, nesse momento eu vi um diferencial nele. E aí teve até uma mão que eu trombei ele na pista. Aí cheguei nele e falei, e aí, Pere, onde é que vocês andam, né, mano? Porque vocês sempre colam aqui streetando mesmo, né? Já tem uma outra pegada assim. Demonstrava tanta vontade
demonstrava tanto anseio de aprender, não apenas aprender, mas simplesmente evoluir mesmo dentro da modalidade, que não parava por ali. Desde então ele me puxou muito para esse lado para a gente começar a andar no street assim junto, né? A gente sempre tava colando Praça das Pedras, nos picos que tem aqui em Guarulhos, Praça Branca, procurando alguma quina, algum cano, escada, sei lá. Mas sempre indo nessa ideia mais do streetão, assim, que foi um lance que eu acho que me chamou muito mais atenção no Patins, por ser uma parada mais roots, assim, né? Como se dizer, é a raiz, né? Bom, num esporte que realmente não é tão conhecido, foi difícil também pra gente ter referência. Acho que lidar com esse lado foi uma coisa que foi um outro corre, né, que a gente passou. A gente conseguia às vezes vídeos com amigos que às vezes conseguia de fora, a gente copiava, aí era fitas cassete, né, não era nem CDs ainda. Às vezes um aparecia com uma fita cassete, que fazia cópia pra todo mundo, né, plugava os videocassete lá e gravava, tá ligado? E era uma puta de uma alegria você poder assistir, você poder catar alguns nomes como referência. O Messias mesmo apareceu com umas xerox de uma revista que tinha o nome das manobras, pra gente poder saber qual que era as manobras que a gente estava fazendo também. E você vai vendo uma manobrinha ou outra, e isso vai te deixando realizado mesmo. Essa superação, assim, é o que mais, acho que é o que mais chama no esporte, é isso. A gente ficava assistindo os vídeos para poder se inspirar, ficava voltando aquela cena para poder aprender a manobra que a gente via os caras executando, porque lá fora, né, sempre teve bem à frente de nós aqui, né? A gente não tinha tanta informação e os únicos vídeos que vinham era dos picos na Califórnia, né? E aí era vários vídeos da cena que estava acontecendo, vários patins crescendo, todo mundo bombando, e essa era a nossa referência. Tinha um vídeo, era Make Dream Reality, os caras fazendo aquelas danças b-boys, dançando e andando de patins. Era uma fita bem louca, assim, a gente se juntava na casa dele, todo mundo, e, mano, assistia pra se empolgar, pra poder continuar patinando, assim, ter uma referência do que os caras estavam fazendo. Porque na gringa, como a galera sempre teve um acesso maior ao esporte e a esses equipamentos, os caras estavam num nível muito alto, né? Quando a gente via aquele vídeo, o som, a música que colocavam naquele vídeo, pra gente era um motivo de inspiração quando a gente colava na pista. E a gente ia com a mesma adrenalina, assim, ó. E é isso que mais incentiva, né? Até pra quem tá começando e até a gente hoje, né? Os vídeos serviram de muito incentivo pra gente, pra poder aprender, observar, evoluir. Depois começou a surgir alguns DVDs que, inclusive, Território Brasileiro, né, que teve, Bis também, Mete a Mala, que aí começou a seguir uma série de vídeos da Mete a Mala. E acho que uma coisa que me deixa
apaixonado pelo esporte até hoje é sempre essa capacidade de aprender uma coisa nova, que você sempre está olhando alguma coisa de alguém, aperfeiçoando para dentro do que você já tem. É um esporte muito democrático, assim, cada um realmente consegue desenvolver o seu próprio esporte, o seu patins street, sabe? Cada um interpreta de acordo com a sua cabeça. E é isso daí, entendeu? O patins é, é muito louco. Competidor. Tá andando muito bem, muito bem, muito bem. Nossa, tá andando muito bem, muito. Nossa, magnífico. Uma volta perfeita. Perfeita, andou muito bem, olha lá. Tá acertando tudo. Perfeito, perfeito. Com pulo, com manobra de borda. Tá andando muito bem o Dal. É uma surpresa aqui pra todo mundo. Tá andando muito bem. Pra mim, o melhor competidor até agora. Com certeza, sem sombra de dúvida. Os X Games, até nos dias de hoje, é a grande referência. Se você vê os grandes atletas de várias modalidades que ainda estão nos X Games, se ele tem... Ele pode ter ganhado 30 mil campeonatos, mas se ele é medalhista dos X Games, isso profissionalmente para o atleta é o ápice. Ver o Dalmo Travaglini, né, ganhando, o Pia, o Caio Germano, todo mundo andando lá, tipo dando um rolê sinistro. E isso me inspirou muito. É o ponto mais forte, assim, foi o ponto mais forte, infelizmente, até 2004. O resultado final da competição de patins, modalidade barco, e o grande vencedor que vai para Filadélfia em agosto é Dalmo Travaglini, 18 anos, de Piracicaba. Surpresa total aqui, Dalmo ganhou. Cadê ele? Cadê ele? Cadê o Dalmo? Ele tá almoçando. Nem ele acreditava que ia ganhar o X Games Brasil. Vamos ver o que que aconteceu. Correr atrás dele, vamos lá. Não acredito. Não tava acreditando? Não acredito. Vamos lá. Não acredito, velho. É nóis. Você não tava acreditando pra almoçar, cara? Foi almoçar, velho. Você não acreditou que ia ganhar? Eu nunca pensei que eu ia ganhar aqui, cara. Vim pra competir aqui, pra curtir aqui mesmo a pista. Nunca andei numa pista dessa. E aí, pô, cara, não acredito, velho. Não acredito mesmo. E agora, participar dos X Games é um sonho. Nossa. É um sonho pra qualquer atleta radical, cara. É um sonho, aquilo lá é um sonho. Agora, onde você tava quando você ficou sabendo do prêmio? Eu tava com medo, cara. Tava pondo uma carne na boca agora. Os caras veio, oh, você ganhou, velho. Vai lá, tô te chamando. É o dia mais feliz da minha vida, cara. Parabéns, Dalmo! Boa sorte nos X Games! Nessa fase de evolução do patins, veio também as dificuldades, né, com questão do equipamento. Isso, acho que todo mundo que começou nessa época assim, passou por essa dificuldade. Todo mundo sofria com isso. Todo mundo. O cara tinha que ter muito dinheiro para ele comprar dos Estados Unidos, ou ele tá viajando. E como a gente sempre teve uma condição social que era difícil conquistar isso, a gente se adaptava. Aí você chega na pista e fala, pô, mas meu patins não é pra pista. Mas, mano, vamos andar. Acho que foi isso a determinação principal, assim. A galera tendia a tentar praticar com o que tinha. Mano, sempre no MacGyver. Base quebrava, pega a chapinha de ferro, mano, faz uns furinhos, bota parafuso lá. A gente pegava a tábua de carne, furava o patins pra ter um encaixe do lado pra mandar as manobras, tá ligado? A força de vontade da gente que motivava a gente a criar essas adaptações pra praticar o esporte. O lado ruim disso é que não era o patins apropriado a aprender, você não conseguia desenvolver o melhor, melhor esporte possível com ele. A gente fazia os ajustes técnicos, né, gambiarra, e continuava patinando. Um dos patins que eu cheguei a ganhar, que me ajudou, foi o Tarmac, né? Era um patins até meio já antigo pra época, mas já era bem melhor do que o que eu tinha. Nele também eu fiz umas certas adaptações, mas
Eu fiquei durante muito tempo com ele. A dificuldade do patins, ela é superada, né? Com criatividade. Na verdade, nós éramos verdadeiros artesões do patins ali que nós utilizávamos para praticar o esporte, né? E depois que a gente começou a andar, veio porém, tipo assim, aonde, tipo assim? Através disso, a gente começou a colar numas praças e começou a ter um contato com a galera. Muita gente em vários lugares, assim, de Guarulhos, que já tinha vários movimentos rolando aqui do patins street, assim, a galera tava sempre se organizando em algum lugar, fazendo uma rampa, fazendo um cano, fazendo um caixote, o que fosse, pra tentar andar. A gente tinha que criar nosso próprio pico, entendeu? Pra pros rolê. Nosso primeiro caixote foi uma porta, colocamos um batente em cima e já era. A gente saía pra rua pra caçar uns corrimão, pegava até corrimão de placa de ônibus, tá ligado? Antigamente você não tinha opções de pista. A primeira pistinha mais ou menos de Guarulhos, que foi a pista do Jardim City, que, meu, teve mó desenho da hora, uma estrutura da hora, mas a pista, você consegue ver a ponta das pedras pra fora, sabe? Aquele tipo de obra do governo brasileiro mesmo, que faz de qualquer jeito pra qualquer um? Pra quem é elitizado, tudo bem, tem uma pista. Porque você pega pistas boas, públicas, em lugares de pessoas que têm dinheiro. Isso, porra, é desgastante, cara. Isso não deixa o patins da hora, tá ligado? Deixava pra gente, né? Então a gente sempre procura ter aquele jogo de cintura, né? Pra poder descolar o pico pra poder andar. É um problema geral. Um problema cultural, um problema de política, um problema de corrupção. Sempre foi um corre pra toda a galera que... Acho que venceu muito isso na criatividade mesmo de criar, né? Fazer o próprio pico. Não existe amor em SP, um labirinto místico onde os grafites gritam. Pra descrever. E o problema social, que eu acho importante enfatizar, o problema cultural, é que as pessoas não dão o valor que deveriam dar pro esporte. Talvez por essa falta de investimento. Por que não, pô? Admirar outros esportes, não é? Se tratando de um esporte que é taxado como uma... que as pessoas são drogadas, era difícil. Às vezes você tava andando numa praça, passava um casal de velhinhos ali, ficava olhando pra você como se fosse um marginal, como se estivesse ali pra criar baderna e não pra praticar um esporte. Não existe apoio de nenhuma área. De nenhuma. Às vezes você vai na parte nobre, o policial quer bater em você, ou às vezes o músculo não deixa você andar, ou a pessoa acha que você tá andando lá sem... Porque você tá sujo, né? Você tá andando, tá indo toda hora, você... A pessoa acha que você é um bandido, tá ali pra roubar alguma coisa, fica com medo de você. Por um lado, os caras te reprimem, assim, de você estar praticando esporte ali, seja na rua, no monumento, algo do tipo, numa praça. E também não te dão um apoio pra você fazer, pra ter um espaço dedicado pra você praticar o esporte. É um bagulho do sistema mesmo, acho, pra você ser sempre alguém introduzido naquele sistema pra você ficar um pouquinho mais velho, trabalhar aí no mercado o resto da sua vida e já era. Tipo, você não vai ser ninguém, esquece. E você só quer patinar, cara. Você só quer se livrar das loucuras do mundo patinando. Você, pô, ir dormir pensando no patins ou ir acordar com uma situação melhor. Você fala assim, não, hoje realmente, porra, o patins ele não foi só manobra. A identificação e essa... dedicação, ela é muito mais intrínseca, ela vira uma coisa que confunde o que é o esporte e o que é o cidadão. O melhor de tudo, eu acho, de ser um patinador mesmo, eu acho que é essa visão ampla da vida, da sociedade. Você vê droga, criminalidade, tá ligado? O cara ali tá tentando se libertar ali numa cultura ali. E você só procura isso, a liberdade. Se o Estado identificasse isso, investisse nisso com compromisso e com seriedade, meu, eu tenho certeza que 50% dos problemas que a gente enfrenta hoje, a gente deixaria de enfrentar. Muita gente se desmotiva e não consegue seguir esse caminho, às vezes parte por um caminho muito mais sinistro que vai prejudicar ela
e às vezes até fazer ela perder a vida mesmo, né, que é a real. Vamos só andar, só não parar de andar, mano. Só não parar de andar e vamos passar coisas boas. E vamos fazer que isso vire uma potência, mano. Sua mão sedenta e recomece a andar. Não pense que a cabeça aguenta se você parar. Hoje eu vejo o Patins existe como uma cultura realmente muito forte, e isso associa muito a ideia de arte mesmo. Mesmo pra esse lado, assim, ó, artisticamente falando, acho que não teria tanto valor que nem tem hoje. Através disso você está ressignificando a cidade com a sua visão, com o que você pode fazer num pico ali. Ô, a galera foi que foi, mano. Caiu e abraçou essa ideia de uma maneira que, tipo, não tem como a gente pensar em filmar Patins hoje e se não pensar em arte. Não só mostrar o Patins como Patins Street, como esporte, mas como cultura. Eu acho que isso é a nossa maior... Acho que minha maior medalha. Se um dia eu procurasse uma medalha no Patins, seria isso. Uma coisa que eu busquei muito, acho que até por me inspirar muito nesse lance de campeonato, assim, né? De se profissionalizar na real, no esporte. O Tom, cara, sempre foi muito dedicado nas manobras. Ah, tentar, mano, manobra 2 dias direto, assim, eu não acertar. E eu falar, cara, esse maluco, e no terceiro dia eu colar lá e acertar a manobra, entendeu? Tom já sempre arrebentou, Tom é embaçado. Quando eu conheci ele ganhava todos os campeonatos de amadores, diziam que se ele corresse o profissional, ele se daria muito bem, porque o nível dele era muito grande. Nunca foi a ideia de tentar ser o melhor, acho que foi mais tentar viver do que gosta. É uma coisa que você vai se moldando para se tornar um patinador profissional, para se tornar um cara da cena, envolvido, e acima de tudo uma pessoa verdadeira para a cena, uma pessoa que faça a diferença. Foi uma época muito boa, foi vários campeonatos amadores mesmo que eu corri, e nisso trouxe uma base muito boa até eu alcançar, acho que tão sonhado, né, nessa época aí, o profissionalismo assim dentro do Patins Street. Teve uma situação muito legal que nós fomos pro Rio, nós tivemos a oportunidade de ir pro Rio de Janeiro. Numa viagem que inclusive era da TraxArt, que é a marca que patrocinava eles. Foi a primeira temporada dele como profissional, e aí nesse campeonato, cara, foi o que ele já tinha, que eram as manobras, foi muito fluido, assim. Nada, a gente tava ali nem... Pô, se ganhasse ou não ganhasse, a gente não tava nem ligando, só queria andar, patinar mesmo, se divertir, curtir. É, a gente tava naquele rolê muito pegado, patinava todo dia junto, então era como se a gente estivesse patinando junto e era um campeonato, tinha gente julgando. Aí uma hora eu olhei pra ele e falei assim, mano, até agora eu não errei nenhuma manobra em você. Ele falou, mano, não errei nada. Tipo, era engraçado, assim, a gente corria os campeonatos e, sei lá, ele dava 1 milhão de manobras e errava nenhuma. Depois eu até ganhei uma premiação e tal. E desse campeonato veio um dos principais... patrocínios que eu tive, né, que foi da TraxArt, que aí eles me chamaram para fazer parte do time, né, de Street.
quando você chega no ápice é o início de uma nova fase top. E essa fase top você não consegue viver por falta de dinheiro. O perrengue financeiro é o que mais me tirou do patins e bastante vezes, assim. A gente não tem uma organização que consiga realmente pleitear qualidade para o nosso esporte. Patinador profissional que vive só do patins é muito difícil. Um profissional que realmente ganha salário, que pode trabalhar nisso, né? Trabalhar com o que gosta mesmo, assim. Acho que 90% que começa a patinar, ele tem essa pretensão. O moleque fica bom, aí começa a comprar as coisas e tal, fala, vou ser profissional, vou viver do patins. É ilusão, os melhores do mundo ganham pouquíssima grana, assim. Mas enquanto isso vai ser apenas pessoas brigando dentro da sua comunidade, nunca chegando a um nível legal que o esporte merece. Você se desenvolve em alguma área, trabalha dentro do esporte, consegue ser inserido, fazer com que o patins seja uma das coisas, tipo, ele viva junto de alguma outra coisa que você faça para ter o equilíbrio, assim. Fiquei um tempo na Trax Art, tive esse apoio, né? E depois eu saí e entrei na Rolling Sports, que por muito tempo, né, até os dias de hoje, me fortaleceu, assim, num lado de associar o Patins Street com o meu trabalho, né? Eu tenho um trabalho lá e consigo estar sempre patinando, estar sempre nos rolês e envolvido com patins, trabalhando com o que eu gosto, assim. Então, assim, não adianta ser o melhor do Brasa, andar mais que todo mundo, a dificuldade é... É complicado, é uma pena, eu tive uma série de dificuldades. Para o Patins Street falta muito, falta ter organização em relação a associações, a federações, confederações. Esse acredito que seria o caminho para você conseguir brigar por coisas maiores. Esse é o valor da coisa, assim, em si, porque, mano, os caras estão aí, quem tá fazendo a cena, estão num corre sinistro e não é por dinheiro, não é esperando nada. É simplesmente porque gosta da coisa e faz porque ama, assim, sabe? É o amor ao esporte, é o amor à cultura mesmo. Acho que é o amor a tá conhecendo esses lugares, conhecendo pessoas, conhecendo novos picos, se desafiando, tá aprendendo ali, independente de qualquer coisa. Então, eu dou muito valor a toda essa galera aí que correu atrás disso durante todo esse tempo. Sometimes